Mano Frank de volta, Mano Frank na área com mais um vídeo de Futebol 2024. Vamos falar sobre a carta do Rummenigge que tá próximo de chegar, Rummenigge com ímpeto, né? Rapaziada, eu já tenho o Rummenigge, como vocês podem ver, esse carinha que vocês estão vendo aí, ele pega 100 de overall, né? O máximo que ele pega aí, mas a carta dele upa até 97 de overall, tá, rapaziada? Então, dropa o like, se inscreve no canal pra mais conteúdo, né, mano? E também deixa o seu comentário aí, que vocês vão tentar na box do Rummenigge, que possivelmente, né, cara, os rumores estão muito fortes, né? Não tá confirmado ainda, mas possivelmente tá chegando agora domingão, tá? Então, vamos lá. Rapaziada, primeiramente vou falar um pouco da carta que eu tenho, tá? Mostrar pra vocês os números dele. Ele é um segundo atacante, tá? Mas o estilo de jogo dele é artilheiro, então eu prefiro colocar ele pra jogar como centroavante. É onde ele rende bastante, tá, galera? E dá pra jogar de segundo atacante? Com certeza, cara, mas coloque ele de centroavante aí pra vocês verem, tá? Tem 1,82, 79 quilos, 27 anos, pontuação B, avaliação B, né? Pé direito, ele sobe aí 28 níveis, tá, galera? Ele fica sem, como eu havia falado pra vocês. As notas dele, eu consegui aqui 3 notas azuis, tá? Quando ele tá no, com o treinador, tá? Aqui no plano de jogo, que é talento ofensivo 91, drible 91, condução firme 92, velocidade 92 e aceleração 92. Mano, isso daí é imprescindível, rapaziada. Ele é um centroavante muito apelão por conta disso daí, cara. O talento ofensivo dele é muito alto, o drible dele é muito alto e a condução firme dele é muito alto. Fora o controle de bola, tá? Quando vier com boost, é meu amigo, isso daí vai ficar mais alto ainda, tá? A finalização dele é 88. Lembrando que esse Rummenigge não é o mais apelão de todos, né? Tinha o Rummenigge lá no PES, né? Que era bastante apelão também. Tá, rapaziada, então a força do chute dele é 85. O salto dele, 77, né? Vocês podem ver aí que eu consegui 5 notas azuis pra esse Rummenigge aí. E mesmo assim, rapaziada, é um dos meus principais, se não o principal centroavante que tem aqui no time, tá? Por que que eu também acho que ele vai chegar agora, tá, rapaziada? Vou mostrar aqui pra vocês um exemplo aqui da carta do Petit. Beleza, rapaziada, a carta do Petit eu tenho duas, né? Então essa daqui eu tirei aproximadamente 6 meses atrás. Faltam ainda 184 dias pra vencer o contrato desse Petit, que é o Petit sem ímpeto, é apenas a carta épica normal, tá? E como eu falo pra vocês, o que eu falo pra vocês é o seguinte, tá, mano? A Konami não espera pra passar um ano pra lançar uma carta novamente, né? Então 6 meses depois, quem aparece aí, rapaziada? Petit com ímpeto. Então, já fazem 9 meses que o Rummenigge, que eu tirei a carta do Rummenigge. Vou mostrar pra vocês aqui, tá? Tirar aqui o filtro, posição aqui, segundo atacante. Aqui o monstro, Vito, Rummenigge. Faltam aí 81 dias pro contrato dele vencer, tá, galera? Então, ó, tirei esse jogador aqui, eu tirei essa carta no dia 23 de maio de 2023, ou seja, fazem aí 9 meses já, né? Então, que ele não chega no jogo, né? Então, por isso que tá muito forte os rumores a respeito do Rummenigge, tá? Então, já veio jogadores de defesa, vieram agora jogadores de meio campo e na próxima box aí do domingo, né? Que vem épico com booster, vem jogadores de ataque, né? Por isso que os rumores estão tão fortes aí pro Rummenigge, tá, rapaziada? Já faz um tempo que ele não chega no jogo. Tá faltando uma carta dele aí, né, cara, com booster, né, com ímpeto, né? Então, como eu havia mostrado pra vocês, ele pega aí no plano de jogo 4 notas azuis, né? Mas aqui ele pega só 2, né? Mas quando tá com o treinador, beleza, rapaziada? Ele é foda, tá? É, que eu posso mostrar pra vocês, habilidade do jogador. Toque duplo, puxada de letra. Mano, é um dos centroavantes, tá? É melhor colocar ele como centroavante, tá, rapaziada? Vai por mim, mano. Coloca ele como centroavante, porque o estilo de jogo dele é artilheiro, tá? Mais habilidosos que tem no jogo, cara. Fora disso, ele também cabeceia bem, tá? Ele cabeceia muito bem. Ah, você vai comparar com o Tchevchenko? Tchevchenko é muito bom, só que o Tchevchenko não cabeceia bem. O Eto'o é muito rápido, mas também tem suas falhas lá, o Eto'o. Pra mim, o Rummenigge, cara, é o atacante, né, mais completo que o jogo tem, cara. E quando vem o Rummenigge com o ímpeto, vocês vão ver, cara. Tem, ó, toque duplo, puxada de letra, cabeçada, efeito de longe, chute ascendente, precisão à distância, finalização acrobática, chute de primeira, passe em profundidade, curva pra fora. Aí eu coloquei as adicionais ali, malícia, corte com virada, interceptação, né? Giro 360 e super substituto, rapaziada. O cara virou uma máquina, cara, o Rummenigge, tá? Então, como eu havia falado pra vocês, mano, ele tá perto de chegar, espero que seja agora. Se não vier Rummenigge, creio que venha Ronaldinho Gaúcho, né? E qual é a aposta de vocês aí, rapaziada? Esse cara é muito bom, hein, cara? De volta aqui no...
mostrar os números dele pra vocês. E a Konami também pode ser que mude, né? A box, né, rapaziada? Então tá aqui, ó. Ele fez aí 705 partidas, né, mano? Com 542 gols e 242 assistências, cara. Ele tanto faz bastante gol, quanto ele deixa também os companheiros dele na cara do gol, rapaziada. Vocês aí, mano, quero ouvir de vocês ou ler. Uma, duas, três. São cinco notas azuis, né? Eu falei. No plano de jogo ele fica com cinco notas azuis, tá? Queria ver de vocês, ouvir, né? Ler. Vocês vão querer tirar esse Rummenig, o próximo Rummenig que vem, com certeza vai ter booster, né? Vai ter ímpeto. Ou vai deixar para uma próxima, tá muito caro, não sei, vai tirar no giro de 900, tá guardando moedas. Deixa aí que eu quero ver, mano, tá pertinho de chegar aí a carta do Rummenig. E com certeza, mano, vai ser melhor que essa carta aqui. Possivelmente vai pegar 102 ou 103 de overall, tá, rapaziada? Vai por mim, mano. Rummenig é muito bom. Vou deixar até vocês aqui com a animação do pack dele, mano. Eu fiz aí há um tempo atrás, tá? Esse aqui foi do dia 23 de maio aí de 2023. Vou mostrar pra vocês aí como foi, ó. Daí o Home Go, ó. Era essa animação aí, ó. Diferente, tá? Primeiramente mostrava o estádio, né? As cores diferentes. A gente já sabia que tirava, ia tirar um jogador bom, né? Depois tinha essa câmera aí por trás do jogador, mostrando o número, né? Aí a gente já sabia que era o Rummenig. E só então, depois dessa animação aí, rapaziada, é que vinha as animações dele chutando a bola, tá? Agora tá diferente, né? Primeiramente vem ele com essas animações chutando a bola, né? E no finalzinho lá mostra o jogador e ele ao lado da carta, né? E aí era assim que era a animação antes, tá? Beleza, rapaziada. Tá aí, mano. Então, como eu sempre digo, humildade sempre, tamo junto. Um salve do meu Frank. Valeu!